Cadê os bichos? É onde? Cadê os bichos? Vem cá! É verdade comigo? Diz não! Não se diz! Não se diz! É ver os pássaros! Não se diz! Diz assim não, que aqui tem bicho! Diz aí! Amém! Não, é verdade! É verdade por ti pronto! Não! Olha, estás a me falar por ti pronto! Tu é que estás melhor com essa cabeça! Ia dar pulo! Do que é, Santiago? Ah, que coelhão! Já vou tirar a prova! Não! O que eu disse? Mas já tiraram a prova? Não! É para vir com o cojo! Isso é roupa pra mim. Já foi tanto de chá, não? Já vou para o café. Alguém quer café? Ajudem para mim, amor. Nossa Helena também. O senhor quer café? Não. Uma via, queres café? Não. Uma podes com um bocadinho de leite aí, se achas. Sim, olha, mãe. Olha, mãe. Ah, o motel estás garantido. Eu quando quiseres, está cá dentro. Estás testando, mano. Não tem nada. Estava, sim, senhora. Quando deste ao contrário é que... Para lavar a louça. Ah, é que a senhora não deixa de entrar consigo, né? Eu havia até mas era direito para a louça. Estás mesmo vendo o que é que lá acontecei? Não te escapa nada. Já vem para ali. Para aqui. Eu tenho fumado um cigarro. A barra. Eu tive fumado. Estava aqui fumado. Mas tu não fez, mas... Sempre sei, já sabe, mas foi. Mas foi a que eu fui. Pois, pai, são gritos, principalmente. Outra ponta, só. A cara diz. Mas vem-me aqui com a capa. Chorito. É mesmo, pode ser, já. Já estamos a ver lá para dar. Os senhoritos já estão todos com bocados aqui. Tudo com bocados. Vão todos com bocados. Ah, Bia, careca. Ela é que é o careca. É tipo, era aqui? Ih, está valente. Basta a neta dela. Vê, vê. É bom, meus amigos. Meu pai é meu, exclusivamente meu. Com a minha mão diz, ele é mais tipo meu. Ei, tu uma pessoa que é fã dele. Quem é? E está sempre lá. Não. Olha, até um tu não gostei de ir, mas comecei logo a ela. Ela gostou muito de comecei logo a brincar.
Deux cafés. Deux cafés, chocolat. Frère, où est-ce que tu fais? Mas a dralheta está estranha? Ali está, está bom? Está bom? Oh, neném! Começa às 13 dralhetas! Mas hoje sai de casa aí, quando é? Uma e meia, duas horas. Esse é que ele está a rodar ali. Aqui também. Leva ferro. Leva, mas é de tiro. Ah, porque eu tenho ferros. Mas a minha é dura, a minha é. É, os ferros é isso que eu não sei nem qual foi, não sei se está ferro. A minha é dura. Ah, acho que é plástico duro. É, plástico duro está ferro. E ela dobra, a minha está a roubar. Não sei. Ah, não tem umas roubas. Meus bens. Umas roubas. Leva, são tantos bens. A gente toma uma mesma coisa, já acabou os meus. Também. Tirei aí isso com a sua cara. O que é que fazer? Está lavado? Não, era tirar essas peles e escorrer isto de novo. Dá para pôr aqueles serviços, não. É melhor agora pôr isto tudo para aí, até a carne está caindo para o chão. Está a despachar-se ali. É. Já pô, mas aqui não sou grego. Quero ir para aí. Está aqui os de carne tudo, está? Não. É? Eu vi dizer... Já está aqui os de carne tudo. Não, não. Já está lá mal. Mesmo. Uma mulher de... O que é que está mal? Não tem nada. Estão lá, aqueles que a gente espera mal. Hoje, sai a vender. Não, não. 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 Não, não
Mas depois o que é que o Cícero está com a raiz? Tá. Eu. O pai dele. Porta abrindo. Porta abrindo. Obrigada, até logo. Alô, obrigada. Era eu. Ela é cobra, eu é ladrão. Não fica a mão dela, não la posso dizer que sim. Eu disse para mim que não. Então, que ela deu uma mulher, um gás em cobra. Ela está aqui a dizer. Eu acho que não é o meu. Não lhe umas cavazinhas a mim? Aí, eu já sei. É grande. Porque é logo de manhã. Não é preciso pedir. Mas não pode deixar. Porra. É sempre assim. Não, mas eu já aprendi algumas coisas aqui. Eu já aprendi. Se vende a prender. Ok, eu mas acho que me vejo as pontas. Os pés é mais rápido que justa. A noite não tem as pontas. E a noite não tem. Mas e fecha não lhes fecha. Spring is in the air and it's time for wine at Gloucester's Azorian restaurant. Select from dozens of fine wines from every region of Portugal and all around the world. Savor your favorite reds and whites by the glass or the bottle. Or try one of the special selections from our temperature-controlled wine cellar. You can even take your unfinished bottle home. We love our always popular wine dinners. 4 courses prepared perfectly, each course paired with an exquisite wine. Ask about our next event. Celebrate the season with a colorful cocktail. We constantly refresh our drink menu, but you can still sip on sangrias or your all-time favorites too. When it's beer o'clock, enjoy from our rotation of locally crafted brews. On tap, we have the standards and surprises. Our cozy bar is great for conversation and cared for by our friendly, experienced staff. Bring your friends and family inside or to our street-side patio and see why the locals love the Azorian. Open every day at 133 Washington Street, Gloucester.